Olá pessoal, aqui é o Hiryu, voltando no nosso jogo no Hero Seed. Nosso último personagem foi o Redneck. Então vamos ver quem é que nós ainda não testamos aqui. Amazona. Esses três aqui são da edição do colecionador. Já não tem. Pirata. Acho que só sobrou o Necromancer, então. É, só o Necromancer. Então vamos de Necromancer. Vamos lá. Cursed Hands e Skeleton Mauler. Este ou este? Este aqui mesmo. O responsinho fica saindo. Legal. Meio bizarro, mas legal. Como é que eu poder? Ele usa magia. Isso é bom. Vamos lá. Vem, ratinhos, vem. Gostando ou não, os de longo alcance aqui tem uma boa vantagem sobre os de corpo a corpo. O que que esse um faz? Ah, ele me dá um amiguinho. Isso é bom também. Não tem nenhum corpo aqui. Dungeon? Onde? Onde, quando, como? Vejamos. Só que tem uma chave agora. Aumentar as mãozinhas. Fiquei esse bichinho brilhando aí. Devil. Já? Mas vamos de novo. Vamos lá.
Eu fui pelo menos ter achado uma chave, mas. Ele é fraco de energia, isso não é muito bom. Mais uns vasinhos aqui. Ok. Desde que tá, não tem salvação mesmo. É, acho que tá bom, só para apresentar o dito cujo necromancer. Obrigado para quem acompanhou e até a próxima.